Deputado Domingos Gonçalves. Senhor presidente, colegas parlamentares, eu quero fazer um registro. Nós estamos na fase de votação do relatório da LDO, Lei de Diretriz Orçamentária. Eu, como coordenador da bancada do PSDB na Comissão de Orçamento, estou acompanhando isso. Apresentei hoje uma emenda para assegurar que sejam previstos recursos para conclusão de obras de hospitais públicos que estejam paradas. E tomo essa iniciativa por viver de perto, lá em Divinópolis, uma luta que eu comecei há vários anos para construirmos um hospital público regional. O governo do PSDB deixou a obra com quase 90%, mais de 80% da obra pronta e paga. Infelizmente, o governo atual do PT parou a obra. Mas além de colocar a emenda para garantir recursos, eu fiz um acordo com o ministro da Saúde, com o próprio governador Pimentel, com a Prefeitura Municipal de Divinópolis, para montarmos uma comissão que possa analisar as verbas necessárias para concluir a obra e colocar em funcionamento aquele... Presidente, aquele importante hospital que vai atender Divinópolis e todo o Centro-Oeste Mineiro. Não é razoável deixar uma obra que está quase pronta, parada, e o povo precisando de um atendimento mais digno na saúde. Por isso, além de colocar a previsão orçamentária, vamos unir o esforço do governo federal, do governo do estado, da prefeitura de Divinópolis, do consórcio do SAMU da região, para terminarmos o Hospital Regional de Divinópolis e colocá-lo em funcionamento o mais breve possível. Enquanto não vê-lo em funcionamento, eu não vou parar a minha luta. Eu comecei a luta por esse hospital e vou acompanhar até vê-lo funcionando, se Deus quiser. Agradeço, deputado.